advised, support units are now on standby. Out. Na FOB? Padrão, não esquece de colocar padrão. Vai na FOB direto? Na FOB. Bora pro FOB. Eles vão matar Cabral primeiro? É mais perto, né? É. Pode ir, pode puxar aí. Preciso ter um carrinho por aqui. Alguém já pegar Alpha? Não. Yeah. Bravo. Bravo. Aqui marcou pra gente. É, o daqui dá pra você dar uma... É, calma aí, isso mesmo, é dependendo de onde eles vão vir. Eles vão vir daqui, ó. Eles vão... Ih, rapaz, eles vão vir lá do... De WN. De WN. É. Deve passar pelo morro ali. Vão vir de lá, ó. Eles devem pegar essa rua aí, descendo aí, ó. Se eles vierem pelo morro ali, pra gente ir tranquilo. Enquanto um vai lá pra bandeira lá, dois fica aqui. É, se quiser, um. É. Depois desse morro grande aí na frente ainda. Então, beleza. Pô, sacanagem. Trouxe uma scope curta. Eles vão querer pegar o Alpha. Com certeza. Primeiro deles. Vocês estão indo atrás. Pô, vocês puxam pro Bravo aí, que eu vou puxar pro Charlie lá. Tá um perto do outro, acho que dá pra gente dominar os dois logo. Tá. Vai pro... Doni, vai então pro Bravo. Quest vai pro Charlie. Eu vou dar o apoio daqui de trás. Dá pra acertar tiro no nosso traseiro, hein? Por isso que eu botei a missão de dia e claro, pra Quest não me confundir. Ó, tô vendo vagabundo lá, hein? Descendo lá, hein? A W. Positivo, eles estão rushando pra Alpha mesmo, porque eu tô tendo certinho, ó. Tem onde apoiar o bipé aqui, porra, sacanagem. Tá bravo. Tô chegando na Charlie. Ó, tem um Vant vindo aí. Vem pra Charlie. Tá indo pra Charlie ou... Tô aqui em cima. Tô tentando apoiar a arma aqui na pedra, não tô conseguindo não. Eita, a galera tá vindo pra Bravo também. Vindo de onde? Aqui, ó. Pra Charlie também. Pra Bravo e pra... Ih, rapaz, é. Aqui onde eu tô aqui eu vou ficar bem vulnerável. Deu começar, hein. Porra, pior que a Charlie é um campo aberto com a torre no meio do caminho, não tem mais nada. Pô, sacanagem. Tô muito longe de eu poder pegar eles com essa escopa. Tô começando a dar já. Eu aqui tô trocando. Aqui vai ser ruim. Return to formation. Parou, meu irmão. Bonito. Putz, grilo, que mole. Acertaram? Não, não. Acabou a munição na hora. E essa arma demora pra carregar, maluco. Ah, o ruim dessas armas é isso. É. Você fala, não tiver chegando a galera de mim aí, hein.
Aqui onde eu tô, não tô vendo nada. Não, tô derrubando aqui fácil. Tira uma morte. Ah, sempre a última eu. Eu erro e a bala acaba. Ô garoto, nervoso, hein? Fall back. Ó, tão indo em direção a Alpha. Two, fall back. Bom, essa descida aí pra Bravo aí tá limpa, hein? Tomando. Pô, tá de sacanagem. I've got a visual. AT soldier. Parou, 400 meters northwest. Pegou bravo ainda não? Será que precisa de mim aí pra poder completar? Acho que não, acho que é porque é aquele esquema, né? Quanto mais gente, mais rápido é. Não, mas calma aí, tem. É, eu acho que tem que pegar o. Mas tá enchendo pra você aí, tá, né? Pra mim tá. Pra mim também. Tá. Pra mim tá na metade. I've got a visual. AT soldier, 400 meters northwest. I've got a visual. Medic. Half a click. Bearing 315. Ai, que susto, maluco. Vi a porcaria da libélula, ficou voando na frente da minha lente e ela ficou tipo pairando. Achei que era um helicóptero, cara. Vagabundo na Alfa, indo pra direção de vocês. Passou voando aqui, já estou brevando. Ó, tô querendo flanquear, ó. Tô querendo rodar eles. Vê se tu consegue pegar aquele safado ali, Alarro. Momento. Tô mandando o ping ali. Tô vendo ele. Só de parar. Manda um próximo ele poder parar que eu pego. Da corrida vai ser difícil. Taking fire! Man, have a click, west! Na corrida é difícil. Soldier, 300 meters, west! Taking fire! Rifleman, 400 meters, west! 3, form on me! O chat tá vindo de Alpha pela pista aqui, cara, derrubaram. Shit, we got a man down! Não, não é pela pista que estão vindo, não. Bota na base não, vai cair perto, cai perto na rua. Vou voltar na rua. Caraca, não tá indo. Não quer vir mais perto de mim aqui, eu tô mais perto da... Tomara que eu não tenha zerado lá o... Zerou. Porra, aí é foda. Zerou aí? Tá, se junta com ele então, pô. Ah, eu tô indo lá. Você tinha morrido? Oi? Você tinha morrido pra estar aqui perto de mim? Pô, eu morri, pô, cara, não sei nem de onde me matou. Achei que tava vindo pela rua ali, mas no mapa não tinha ninguém na rua, não. Tem vagabundo vindo pela rua. Tá em quanto aí, Oda? Tá, falta mais ou menos 75%. Mais tá, tô 75%. Chegando, tô 200 metros. Tá, vagabundo descendo lá perto da Alpha, descendo o morro. Tô dando em mim aqui. Ó, oh.
É porque eles lá tem mais quantidade maior de soldado, né? Por isso que a gente mais rápido. É, eles pegam mais rápido. É, eu tô falando, a gente tem que botar pelo menos um esquadrão aí com três cabeças. Tô com vocês aqui. Aí você dá pra fazer aquele esquema também, cada um vai liberando um squadzinho e pegando. É, pra mim que ficou combate frente a frente com eles aqui vai ser ruim, pra você vai ser mais fácil. É, essa brava aqui, Charlie aqui é foda, é um descampado do caramba. Até pegar um couve aqui na pedra. Ah, não desvirou não, pô. Não tinha ninguém aqui, ó. Tá quase dominada já. Ah, tinha parado? É, ela só parou, não chegou a zerar, não. 2 minutinhos aqui, ela vai pro nosso lado. Ó, vagabundo lá em cima no morro ainda, cuidado. Tem um safado lá. Peguei um aqui já. Virou. Aí, aí, aí. Cara, lá de onde a gente veio. Puta merda. Então vou morrer. Vou tomar aqui. Cadê você? Se não pegar eles, eu vou morrer aqui. Vai, vai, cadê? Um caiu. Não vejo mais ninguém. Vou pegar a posição aqui na pedra. Acabou de ver aqui na frente. Aqui dá pra eu ver lá em cima. Ele tá atrás do muro. É, aqui essa vegetação, essas árvores na frente aqui tá aí. É, essas árvores são foda. Porra, sacanagem. Tá aqui embaixo ainda, Dudu? Tô embaixo. Tô chegando aqui na torre. Vou botar a cara com vocês aí. Tem um no meio da rua, tomei. No meio da rua. Tem dois no meio da rua aí. Tomei aqui na torre. O outro atravessou lá pro lado direito da rua lá. Tá pegando couve numa construção. O Doni tá na esquina aí. Ah, o Doni tá do meu lado. Tá lá, foi pra rua de novo ele. Pegou, Doni? É. Boa. Vem aqui ou respawna? Pode ir. Pode vir na gente aqui. Tá. Esse sobe o voo. Tá perto. Pegar a torre aqui em cima, hein? Porra, sacanagem. Opa! Tem um próximo de vocês aí, ó. Porra, Vipa bravo, caraca, que merda! Que merda, mano! Não prestei atenção, caindo é bravo. Puta que pariu! Porra! Tem mais um aí, as 12 de vocês aí, hein? Os potes pra mim aqui. Positivo. É, parece que a gente tá dando conta, parceiro. É. Olha lá, Rosa, subi a torre aqui, acho que você pega os caras lá de cima, hein? Ó, eu tô correndo aqui atrás de você ainda, filho. Rapaz, de onde tá vindo isso? Errou! Calma, acho que eu vi ele. Tá com cara de triple. Caiu. Era o que? Era a machine gun? Era. Caraca, cadê esse cara, calma, mano? Que isso? Calma. Segura. Filho da mãe, velho. Filho da mãe. Tem dois. Calma aí. Não sei se esses caras estão bom, cara. Ah, agora que eu vi. Tá atrás do muro ali. É. Tem um cara aqui, ó.
Tem um rodando por cima também. Ai, papai! Ô, Doni, tava acabando de reviver o quest. Reviveu? Sim. Se arrasta pra cá então, volta. Vem pro outro lado, sai daí. Ah, tu não caiu não? Não, eu tô bugado, tava revivendo você. Pode me reviver aí. Rapaz, que pode me reviver, de onde você tá aí. Eu não te alcanço. Ah, agora foi. Ó, tá aqui, tá aqui, no seu corpo. Aqui, caralho, já era. Porra, sacanagem, cadê o Doni? Tô aqui em cima da torre. Pô, tu foi lá pra cima da torre, maluco? Tem alvo fácil aí. Spawnando, quest. Só que eu não vou cair lá em cima em Odone, não. Vou cair na Charlie. Vou cair lá em cima, tô descendo a torre aqui. É, cair no Odone aí, suicídio. Solicitou. A gente perdeu a chave? Perdemos. I've got a visual. Sniper, 400 meters bearing 255. Recuperou. Eita caralho! O cara aqui em cima de mim, cara. Que filho da puta. Ô Dani, na marcação. Eu tô na Charlie aqui, a Charlie tá. Tava caindo. Na marcação aí tem vagabundo. Aproximadamente. Dona em mim, ó, dona em mim. Tá dando em mim ainda, ó. Pô, tô ouvindo os tiros, mas não tô conseguindo. Eu também, não tô conseguindo localizar ele não. Pra cima você tá falando aí. Baixo de mim aqui, ó. Caiu. West, eu tiro vindo da rua aí em cima de você. É, na sentido rua, né? Mas ele tá dando cercadinho eles. Pedi apoio. Ah! Enchi o cara de bala, errei. Caiu, West? Negativo. Tem um por ali, ó. Eu marquei. Achei. Agora. É cravejada de bala, ele foi pra trás do muro na hora. Serginho do muro. A Charlie aqui tá parada ainda, não ia subir mais não. É, não retomou a Charlie? Retomou, pô. Retomamos? Tomamos. Ah, viado, tô aqui igual um babaca aqui esperando. A La Russa é a burra, La Russa, que loucura. Que loucura. Eita. Jogada incendiada ali. Fui eu. Tá, eu vou rodar aqui em cima, tá tenso. Vou rodar por cima aqui. Ô Doni, da torre consegue ver aquele lá, ô Doni? Olha lá, ó. Ah, tô vendo. Meu, pode deixar. Já foi. Boa. Acertei. Caí em cima da torre aqui. Quem me pegou? E morreu. Vai? Hã? Do teu lado quase, quer que eu vá aí? Dá, vou, cai no. Ela vou aqui. Tô relativamente perto.
Vou lá pra torre. Torre Riba, lado esquerdo. O cara deu a volta. Medic, 200 meters. Ah, de gás. Cara deitadinho, mocado lá no portão da Alfa. Meu, vai só. Rifleman, 300 meters, bearing 255. Taking fire! Rifleman, 300 meters, west! A rua ali, ó. Under fire! Soldier, 200 meters! Caraca, mano, tô lascado e parceiro. E ela errou? Aí! Pra matar um. O carinha tá lá e não morre. Bugadão na perna. Tá bugadão na perna do outro. Porra. Aí, tomei. Porra. Que merda. E fui pra lona direto, parceiro. Caiu fedendo já. Caiu fedendo já, parceiro. E tá bugado bem na perna. Nossa. Acertei. Pô, um tiro, tá no mesmo? Viado. Ai, papai. Vida dói. Ah, meu buraco é tão gordo que ele não passa no, na porta, não. AT Soldier, 75 meters right. Cura. Bota a cara, bicho TM. Já respawnaram aí? Já. Na torre. Caralho, primeiro que dá uma rajada de novo. Toma. Ai! Não vi nem de onde veio, cara. Morreu? Morri, tava teu, logo, tá logo do teu lado aí, cara. Aí. Não sei nem de onde veio essa porra. Pareceu ser de perto. Achei o cara, mas já, o cara escondeu. Ah, se ele matar, sacanagem, tem fumaça, porra. Rifleman, sniper, 200 meters, right. Soldier, 100 meters front. Taking fire. Machine gunner, 200 meters, right. Under fire.
carne, papai. Alguém debaixo de mim aqui, acertou. Tô vando até não querer mais. Cara, 68 mais de mim aqui. Tô vendo o cara falando aqui. Ah, achei, safado. Taking fire! Deu tiro na orelha do cara, o cara ia ficar vivo, cara, esse jogo aí. Tá de sacanagem. Ai, ai! Cara, me emboscou, cara, que safado. Morri por pouco. Tem mais um que eu sei. Já não se esconder não, safado, vou te buscar. Ali embaixo? Oi? Ali embaixo, você tinha visto? Não, aqui em cima do morrinho aqui. O cara me buscaram. Eita, tem dois. É ali mesmo que eu ia buscar eles. Não peguei. Pegou ele? Na rua? Peguei. Boa. Cai. Você que morreu aqui na frente? Tô aqui. Mais um pra conferir. Lá de riba, hein? Lá de riba. O corno não tá me vendo. E morreu. Tá mesmo uma boa nela, Rô. Porra, isso aqui, caraca, velho. Me lembra época de BF. Que é? Lembra, essa arma aqui me lembra a época de BF. Uma arma dessa aqui com a scope curta. Ai, papai, corre. Corre, bicho. Pegou o carinha ali que saiu da loja? Alguém pegou ele? Peguei. Vagabundo me atirando de longe, cara. Só que eu tô achando isso. Ó, tem um correndo aí perto de você aí, o Rifleman. Tá de sacanagem. Fui de rapaz. Parece 100 metros. Limpou, limpou. Tô chegando lá, hein.
soldier, 200 meters front. Unknown contact, 1.5 clicks, north. Machine gunner, 300 meters, right. Contact, AT soldier, 200 meters right. Ah, sacanagem. Putz, grila. Onde esse corno me pegou? Lá em Riba, cara. Porra. Porra. Falando. O cara se empolga em cada buraco, maluco. Puta, cara. Uma vez tu olha 10 vezes, pô, tá só o capacitinho do cara e eu fico ali. Quanto mais perto, perde esse corno aí, ó. Vou chamar o helicóptero, hein? Under fire! Standing by! Standing by! Ai, tomei! E morreu. Foi a lona, né? Pô, ele tava avançadão quase na alfa já. Dá pra rever você? Não, eu caí fedendo já. Passa aí. A gente perdeu a Brava. Puta merda. Brava virou, hein? Tô correndo pra lá. Também vou. Deve ter vagabundo ali, né? Deixa o Doni segurar o perímetro aí, a gente vai lá. Taca de pau, Marcos. Ó, o Diego tá avançando por baixo mesmo. Largando o dedo aqui em mim. Pô, mas eles estavam tudo sufocados ali na alfa, pô. Isso não faz sentido. E ninguém aqui na Bravo, não. Tô segurando aí. Pegou? Aí, aí. Ah, virou, virou. Ficou só um peteirinho. Vou ter que descer, cara. Dá não, aqui não dá não. Aqui não dá pra mim não. Aí por cima não dá não. Tem que, a parada tem que vir. Tem que vir por baixo, mano. Vou explotar aí na charge e vir por baixo. Ou cair lá na base lá e vir de veículo nessa porra. Botão pra lascar. Até ataca aéreo. Ih, rapaz, tô correndo do lado errado aí. Viajei pra cima. Porra, burrão. Que loucura. Quest, tá parado a gente avançar por aqui, ó. Ah, vai bater o helicóptero. Ou aqui. Tá batendo? Por onde ela? Pô, Doni, você saiu do nosso esquadrão e entrou no outro? Não. Tô no seu. Eu não tá não. Quê? Eu não fiz nada não, pô. A gente assim... Ah não, o Questo que saiu do nosso esquadrão. Ué, como é que eu fiz isso? Sei lá, você não tá aparecendo pra mim aqui não. Como é que eu volto pro esquadrão? Não, mas pra poder sair do esquadrão, você ir lá pro lobby lá e escolher outro slot, né, de outro esquadrão, é. Né? Doideira? É. Ai, papai! Ai, papai! Isso. Ó o vagabundo aqui. Caiu. Ih, rapaz, nego rodando lá por cima de Odônio lá. Tem. A parada é rodar por aqui, cara. Odônio tá cercado. O negócio é entrar no espaço deles lá. E já era. Acabei de ver o cara spawnando aqui. Spawna na cara de pau.
Eita, aqui a gente tá guarda. Sou eu. O negócio é tá no complexo lá, parceiro. Vocês estão por fora lá, a gente vai invadir a maciota. O perto do alemão lá. Acabou o Marley aqui, a gente deve essa porra. Ô, vida louca. Pula, bicha. Corre, bicha. Corre, viado. Vai pegar logo essa antes que eles peguem lá a B, né? Ó, a B tá descendo já, ó. Deixa eu voltar lá. Ih, rapaz, vagabundo aqui dentro. Vem, não, ó, cuidado na hora de voltar, vai dar merda. Não, tá suave. A B tá caindo. Na parede, eu vou voltar lá. Tá caindo rápido? Tá, muito rápido. Rapaz, os caras são muito rápidos. Tava do meu lado, caraca. Caiu? Caí. Vou virar aqui, vou respawnar na Charlie e vou avançar pra Bravo. Tá. Pô, mas eles pegaram a Bravo em vez da Charlie. Nada a ver. Eles viraram a Bravo. Pois é. Lá de onde eles vieram, já estão aqui na. Ei, papai, corre, viado, corre, bicho. Porra, fiquei cercado. Onde você tá, filho de rapariga? Não, tô lá na charga. Não, é o bot, pô. Não é você, não. Onde esse cara tá atirando em mim, cara? Caralho, filho da puta. Aí eu vou botar a cara e ele mata, quer ver? Opa! Ah, na luz, ele é sniper. Mano, cadê esses caras, velho? Estão pela rua aí, parceiro. Mas eu próximo de mim, aqui já tô meia. Na prova a gente nasce no vidroso do mundo, escapado do caralho, não dá nem pra correr. Spawn já levando tiro. Spawn é com nós aqui, vamos virar essa aqui. Ah. Cadê base, Charlie? Não tem squad. Tamo aqui, pô, dentro não aparece a gente não? Ah, é, você não tá no nosso squadão, eu acho melhor você sair. Que doideira é isso, cara? Saiu nada. Eu tava com vocês, eu spawnei em vocês direto. Cara, ai, tô no spawn mesmo, caraca. Alpha 1. Caiu, Alarro? Caiu. Você vai spawnar em mim aqui? Vou, esse carinha aqui me pegou, ó. Ué, morreu? Você morreu? Quem? O Doni? Não, tô vivo. Agora, estranho, cara. Agora o Quest apareceu aqui pra mim e quando eu spawnei o Doni ali, caí fedendo. Não consigo mais spawnar o Doni. Tô cercado, malandro. Agora apareceu spawnar no Doni. Grid 052061. Waiting. Ai, sacanagem, vou morrer. Ai, papai. Cadê esse cara atirando? Tá ali na rua. Tá ali, vem daí. Tô vendo ele. Peguei. Caralho, tem mais um. Os caras tão virados no Jiraya, cara. Cadê você? Cara, caraca, mano. Taço, mano. Cai dentro da casa. Quem te matou foi o médico. Foi. Peguei. Eles estão quase perdendo já. Só que agora que eles viraram a.
Opa. A gente perdeu a alfa também? Alfa. Ai, caralho. Um laudo tá o Doni, mas perder aquela. Perdemos a alfa, o Doni tá na alfa, mas perdemos. A gente tem que manter pelo menos tá, um. Gabriel, a Charlie tá caindo já, mano. Charlie tá caindo, a Charlie não dá não, cara. Charlie não dá pra defender aquela porra não. Eu spawnava e morria. Charlie chorou, hein. Tá, vou pela... Ih, cara, será que vai dar aquele bagulho de novo? Eles não vamos podem ter dominar que... as três não, né? Oi? Eles não podem dominar as três. Não, se dominar já era. Ele tá guarda, esse vídeo traz. Cadê a Alpha? A Alpha tá ali, tá? Esse vídeo traz, hein. Vem daqui, ó. Tem um ali. Eita, viado. Vai cair. Vamos chegar nela. Achar indo pra espica. Não, vai cair, tem que subir pra eles ainda. Aí, Alpha também, tá zerado, hein. Cai, cai. Porra, os dois morreram, puta. Nem aqui eu consegui segurar nada também. É, mas a gente mesmo caído aqui, ela, a gente tá tomando. Ela tá, tá? Subindo, Alpha. Tô esperando subir essa porra. Tá subindo aqui. Quer que eu vá ele tá rever vocês? Vai, eu tô na casinha aqui. Meu corpo do dano tá. Opa, você tá guarda? Tá maluco? Se tu morrer, Larro, não vai ter ninguém spawnar lá não, cara. A gente vai estar sem base. A gente vai ter que spawnar lá na FOB. Aí, calma aí, então. O que tá indo pra spawnar lá na rua? Ih, parou, tá caindo pra vermelha. Tá vindo aqui, ó. Larro. Tá caindo pra vermelha. Tem nego dando daqui na retaguarda em mim, começou cara. Começou a virar. Morri. Ai, papai, corre, viado! Corre, bicho! Corre, bicha! Ai, papai! Ai, papai! Morreu lá? Deixa eu me estocar na casa aqui. Morri! Cadê eles? Respawn em mim aqui. Tá dando pra dar respawn você não. Calma aí. Você consegue spawnar em mim, ô Dono, depois? Pera aí. Calma aí. Eu consigo spawnar no quest, tô lá. Ressurgir. E agora? Bora lá. Boa. Vagabundo aqui atrás da casa, hein, lá. Cuidado. Vou do meu lado aqui, ó. Passou perto. Achei. Caiu. Sobe, viado. Sobe, atrás de vocês, atrás de vocês é aqui, ó. É pra pular, esse cara tá pulando. Perto. Aí derrubou o buraco em cima de mim. Pegar de bereta, quer ver? Se alguém puder me reviver. Ih! Se alguém puder me reviver aqui, eu tava no meio da animação de cura. Ih, agora ele pulou o muro. Não consigo nem tirar. Morre, viado. Filho de rapariga. Tamo chegando aí. No muro caindo. Eita! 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 Agora já era. Agora eu morro. Ah, morri. Pô, acho que deu dano. Na construção aqui. Pode dar respawn aí em mim. Segura aí, segura aí. Ih. Squad. Já era. Ixi, tá acabando o ticket dele já. Tá respawn em mim aí, galera. Eu dei. Tô perdido. Ah, achei, me achei. Tô entrando na alfa. Tô na alfa. Cara. Rodando de cima aí, caiu.
Os caras muito perto, mas não dá pra ter ideia de onde eles estão, cara. Morri aqui, não sei nem de onde. Tá em cima, Codone? Cara na rua, no cara na rua. Eu sei que eu morri, mas eu tava atrás da parede, pô. Ô, Dodge, aqui, ó. Aê, na rua. Peraí, que tem mais aqui. Eu não consegui pegar ele, não, porque eu tô meio negativo. É, vou entrar no prédio, cara. É o jeito. A nossa tigre está despencando, cara. Ele tá com 200 e porrada. Nosso, né? É. Quanto é que tá já? 141 contra 24 deles só. Tem gente aqui perto. Virar alfa aqui. É, mas tem gente aqui, por isso que a gente não consegue virar. Lê. Tem mais aí pra fazer uma bala. Caiu. Vagabundo ali. É, vamos virar. Vagabundo, cara. Beleza. Tentar retomar a Bravo ali? Bora. Bora antes que venha a próxima onda deles. Mais um aqui, ó. Tá aí, tá aqui na frente. É, eu tô ouvindo a voz dele aqui, tá pertinho de nós. Caiu. Boa, deu. Eita, Lloyd. Caiu. Caralho, foi tu que pegou? Peguei. Mais aqui. Ah, de frente pra mim. Tá aí dentro? Não, dentro não, tá fora da loja, mas de frente pra onde meu corpo tá. Pô, pior que eu já caí fedendo, cara. Bosta. Ah, tá de brincadeira. Perdemos o quê? FOB. Perdemos tudo? Não, eu voltei lá pra FOB. Você é burro, hein, cara. Que loucura. Vou tentar pegar pra. Pô, esse cara sumiu, cara. Tá, eu não. Aquela lojinha que você matou o cara? Aham. Do outro lado dela, do lado de fora, ele tava ali. Ah, então você matou ele, não? Ah, pode ter sido. Que matou e morreu. Nele também. Pô, tem um vagabundo lá na nossa base, lá na bebida.
Vocês viram? Na Alfa. Aparece o spot de vocês? Aqui, positivo, aparece. Tá, vou lá. Tá me vendo aonde, hein, malandro? Derrubou até o muro. Já sei, ela rolou. Não sei de onde ele tá vindo. Ele tá lá de fora, lá do topo do morro lá. Spawnou aí, ó. Aí, pegou? Na direção que você tá vendo aí. Morri. Pecado aqui. Tomei. Pode se tocar aí, ó. Ah, tá de sacanagem, porra. Eu tô spawnando sem munição na arma, cara. Será que quando tu gasta e respawn, ele continua gasto? Não. Ah, não pegou, tá de sacanagem. Tô chegando na Bravo aqui. Não matei, quer ver? Matei. Nego vindo de cima do outro morro. Ah, não morreu. Caralho. Merda isso, tá, velho. Tá, só acabar aqui já vou. Oi? Vai dar merda, velho. Eu? Tá dando merda, ah, essa tá missão. Acabando já. Oh, tira. Tô virando a Bravo aqui. Segurar. Oito Kit Kat só deles. O cara quer tomar a alfa aqui agora. É pra aí, ô Dani. Cura marimba aí que. Tem esse cara. Ah, te vi. Dois só, né?
Porra, mas sofrido, hein? Porra, esse finalzinho foi puxado, cara. Garotaram todos os itens. As últimas coisas. Mas vamos ruxar pra FOB deles. Bora, puxou então. Aí sim. Taca ali pau agora, parceiro. Aí, melhor rodar por cima aqui. Verdade que eles estão lá, ó, lá atrás. Vamos ruxar. Ai! Eita, viado! Que porra foi essa, cara? Ai! Eu nem vi como morri. Morteira, mano. A gente já tá lá no drone. Eu nem vi. Agora é o seguinte, vou passar na base lá e pegar um L, o que vocês acham? Demorou. Cara, tem L lá? Eu acho que tem, cara. Eu tô vendo aqui um símbolo aqui, parece ser de helicóptero. Calma, deixa eu spawnar. Qualquer coisa, eu revivo de novo e volto aí. Grid 064. Eu tô puxando pra fob dos caras, hein? Tem sim, tem L com Gunner. Vai lá com ele, ô Dani? O que é que eu vá? Eita, o cara saiu voado lá. Você quer ir lá ou Quest? Morreu os dois? Não, eu tô puxando pra fob dos caras lá. Ah, então bora, coloca, pega vocês aí. Coloca lá, então. Pera aí, Laura. Helicóptero. Qual que você quer que eu vou lá? Tanto faz. Só me dizer qual que você tá. Ah, é aquele preto, Black Hawk? É. Direito, lá. Achei que era aquele cara que era. Que tipo daquele helicóptero? Só que não aparece a cruzeta da mira, você acha? Só marcar o quest dele, tá? Beleza. A marcação individual de tá quest, ele precisa matar ele. Ó, infantaria tudo aqui, o Doni, ó. Isso aí, ó, infantaria. Tá vendo? Ah. A FOB mais a sua. Aí, garoto. Virando. Estabilizado. Eita, tá atirando, hein? Tô dando. Quest tá cercado lá, quest cercado vai. Faz a marcação individual onde tá o quest. Galera, ele tá atirando em vocês. Onde tá o quest aí? Tá chegando, né? Deu merda, hein? Atiraram assim. Isso. Só o Doni achar esse A aí. Porta. É. Quantas 12, Dani? Isso.
Rodando, hein? Capturado. Chegamos? Foi não. Tá, vamos limpar a redondeza embaixo aí. Tá na mata dele. Tá na base já? Nada, velho. Nada, nada no visor. Acho que só aqueles caras que estavam lá na off na bravo, cara. Tava tirando pra gente lá. Tá, vamos pousar então. Até eles chegarem no planeta. É. Tá bom, né? Dá pra pousar lá? Vamos descer, vamos descer. Livre de desembarque. Ué, tá rodando? O helicóptero não parou não. Tá escorregando. Ele botou. Olha lá. Que doideira, cara. Ele não ganhou não. A merda é eles spawnarem tudo aqui, mano. Eu não reparei onde era a base deles. Era aqui, não? É, aqui é FOB. A base é outro lugar. Ou é só a FOB deles? É, mas eles devem vir daqui de cima, porque atrás, aqui atrás eu acho que é a base deles. Mas eu acho que a gente não ter matado eles lá ajudou, porque tipo, deve ser um número limitado de bot. Eu acho que eles ainda estão lá na onde estava a Alpha e a Bravo. Capaz de estar vindo correndo pra cá, mas... Bom, a gente tá tomando também a F, a FOB deles, ó. Então, vamos. Se eles viessem correndo, acho que eles já estavam chegando. É. E não tinha só 8? 8 o quê? 8 tickets deles? Então, 8 tickets da, da, antes das, de, dos pontos lá. É, ah, dos pontos. De virar, né? A FOB. Aí quando virou, atacar a FOB, zerou. Aí, é nosso. Beleza, boca é nossa. Ah, o ticket dele tá despencando agora. Olha meu boneco bugando. Dá uma olhadinha lá. É, eu vou pegar. Ah, o carro tá quebrado. Dá uma olhadinha ali. Vai pela rua não, vai que os caras tá vindo por cima do morro, vai ser emboscado. É, tem que estar, tem cuidado atrás desse morro também, atrás da gente. Porque lá fica a base deles. Opa, opa. Eles estão vindo a pé. Estão vindo a pé. De cima, tá vindo aqui em cima. Vem aqui em cima. Mas quem atirou veio de cima aqui, veio de cima. Hostil, hostil. Eu nem sei se eu tô com a BD tá carregada. Tô. Você que tá atirando? Negativo. Hostil, sou eu. Eu tenho o spot do cara, mas não tô vendo ele aqui não. Ó, nosso helicóptero ressurgiu lá.
É, cara, os caras estão vindo correndo. Vagabundo vindo, ó. Dois. Tá muito longe. Esse outro aqui em cima vocês mataram? Cara, eu dei uns tiros pra ele. Não sei se eu matei o cara que tava aí, não. Não tá mais aqui, não. Ih, tá acabando já as coisas dele. Aqui tá clear. Nossa, peguei o cara longe pra caramba. Ó, não vejo ninguém aqui. Pra mim tem um spot na tudo na 12 horas de você aí, cara. Onde também, pra mim também, tá? É. Ih, escapou por pouco, filhote. Malzinho aqui já. E agora, agora. Caiu? Baixo lá. Lá não vejo mais ninguém. 62 já, né? Ô, Lau, vou dar uma cedinha rapidinho, vou dar minha mãe no negócio. Beleza, aqui, já volto. Finalizamos aqui já. Tá vindo mais um fanta aí lá de baixo. Calma, pega a curva aqui na. Faz o favor, deixa teu boneco dentro da FOB aí. Meu? Jodone, né? Jodone, é bem mais rápido. Tá aqui dentro já. Ó, oh, tem uma galera lá, ela. Tá vindo, tô pegando eles aqui. É, então é isso mesmo, cara. Os caras vêm a pé de lá de onde estavam. Foda. Quando a gente segurar eles aqui, já não tem como eles chegarem, não. E acabar. Caraca. Tem um bugado na pedra, não dá pra matar não. Tô esperando ele começar a andar. É que ele disse, você consegue? Quase, acabou munição pra ele, carregando. Eu tô com aquela arma padrão do lugar de padrão. Peguei. Era muito boa não. Ai, tomei. Morri! Consegue spawnar na FOB lá que a gente tomou? Sim. Ah, tô tranquilo. Eu acho que sim, né? Vamos ver. Ó aqui, ó, vagabundo aqui em cima, Larro. Me falei que eles estão vindo desse. Esse lado aí é a base deles. A base deles é daí, é, vem daí. Standing by. Man, 100 meters left. Ready for orders. Taking fire! Pô, é só eu te cantar, maluco. Tô gravando, pô. Porra, 600 metros? We've got an enemy. Machine gunner. Caralho, explode, velho. É você em cima do morro?
morro. Foi, ganhamos. Ganhamos, GG. Perusa base é nossa.